Ordinários e ordinárias que seguem o um canal, aqui onde o André Sagatti, num review, porra, muito, muito, muito aguardado por mim. Logo que saiu as primeiras imagens desse e-mail, já vi ele aqui na minha coleção. E chegou o grande dia, pronta entrega na ReHap. Quem tiver interesse, tinha no site até o momento desse vídeo, por 198 reais, tá? O é, que, que eu posso dizer logo de cara? Um He-Man que consegue empunhar a espada para cima e olhar para cima, porra, já sai na frente da maioria de tudo que foi lançado, né, em articulados nessa escala 6 e 7 polegadas facilmente. Então tá aí, review desse cara da linha Masterverse, fabricado aí pela Mattel, série comemorativa de 40 anos, bora. Jungle. Gente, vamos chegar na, na figura rápido. Olha o sagatão parecendo as tetas peladas ali no reflexo. É, vamos chegar na figura rapidinho. Mas eu vou mostrar a caixa para vocês porque ela remete muito, muito, muito as caixas antigas né, da linha do He-Man, aqueles asteroides, aquelas pedras ali voando, o logo clássico, né? Imbatível Aí em cima da caixa MasterVerse. Lateral, só a continuação do desenho. Como se estivesse explodindo de dentro para fora, né? Aqui é um efeito legal que dá. O selinho de 40 anos. E a parte de trás aí da embalagem, uma bela arte, né? Do He-Man, furioso, puto da vida, esqueleto ali, escondidinho, bem na esquininha, Acho que o He-Man nem viu, vai levar um cacete já já. É aqui o Gato Guerreiro visual clássico, né? A expectativa é que seja lançado na linha Masterverse, um gato com um visual um pouquinho mais clássico. Mas eu confesso que o Gato Guerreiro Revelation já satisfaz bem ali na coleção tranquilamente, tá? Se vier, obviamente a gente vai comprar. Mas se não vier, também estamos bem servidos de Gato Guerreiro aí na linha, tá? E ali ao fundo, o Castelo de Grayskull, né? Alguns planetas ali. Na aparecendo ali e tal, então essa é a caixinha, vai daqui por lixo, né, vamos ajudar o pessoal da reciclagem, e gente, vamos para que interessa, e o que interessa é esse cara aí, Imei, né, eu diria que foi o início de tudo, onde tudo começou aqui na minha coleção, de ter esse interesse em colecionar figuras, começou com esse cara. Ah, tem pessoalzinho mais novo falou, porra, a cara do He-Man tá feia. É, infelizmente, né, esse pessoal não viveu, não pegou a minha época. Ele era feio, o He-Man era feio. Nunca foi um cara bonito. Eu tenho até o meu de infância aqui. Se vocês verem, deixa eu pegar ele aqui pra mostrar. Olha como o bichinho era sofrido. Olha que bicho feio. Esse era o he né? Não era o desenho. Nunca, na nossa infância, eles não vinham com a aparência do desenho. Ele vinha com essa carinha. E esse He-Man aqui, ó, nada mais é do que essa carinha trazida aí para os padrões atuais, né? Tem o branco do olho, tem um sombreamento no rosto. Então, nada mais é do que isso. É isso modernizado para cá. Então, não tem como eu não ter gostado desse He-Man. Tá, não tem. Tudo que eu tive nessa figura aqui, que eu achava foda, é como se ela tivesse renascido aí numa nova figura. Então ele tem tudo que a gente queria quando criança. Perna que não arrebentasse o elástico. <laughs> queria mais articulações, queria que ele virasse a mão, queria isso, queria aquilo. Então foi implementado. Olha as cores, como tá bacana, uma coisa que eu era moleque, ficava pensando, pô, por que, que o bracelete do Rimei é pintado, né? Cara, aí. Não tem como. Eu, principalmente, colecionei aí desde os primórdios dos anos 80, né, Que brinquei com isso. Impossível olhar esse cara aqui e não achar, no mínimo. Cara, eu acho eu achei perfeita a figura. Perfeita. Eu, sinceramente, enquanto colecionador motu, não, não tenho o que reclamar desse cara. Né? Não vou achar pelo em ovo, não vou procurar merda para falar porque sinceramente eu gostei demais de tudo que eu vi na figura ainda um pouco mexi acabei de abrir mas eu brinquei um pouco antes do vídeo então cara achei fantástico fantástico essa figura muito boa então vamos falar dela tá ali ao fundo eu coloquei algumas outras figuras né da linha eu peguei dois desses caras um é esse aqui porque eu acho essa cabeça do He-Man, uma das mais fodas já feitas, né? Ela conseguiu unir o classicão com algo mais moderno, porra, e ficou bem foda. Então, a minha ideia já era usar essa cabeça em um dos corpos que eu tinha, eu só não sabia se o encaixe funcionaria. E ele funciona, né? Então, eu vou deixar um assim, e o outro com a cabeça do, do He-Man que vem na embalagem, tá? Então, para quem tinha essa dúvida se servia ou não, ou não essas cabeças, eu procurei muito vídeo na internet. Tinha um que o cara até trocava mas com a linha Origins. Né? Mas eu queria ver como ficava com as figuras né? Revelation, com figura clássicas, como ficavam essas heads neles aí. Então, ó, no meu ponto de vista, ficou bem bacana essa cabeça aqui do he nesse corpo Revelation. Outra head que ficou muito boa. Ó, encaixa perfeitamente ó. a cabeça não perde a funcionalidade da articulação e encaixa perfeito outra que ficou muito boa na minha humilde opinião também ó foi essa aqui também ficou tão boa quanto tá então qualquer uma das duas tá bem aí quem tem essas cabeças sobrando aí dá para dar uma bela brincada outra cabeça que ficou bem bacana para quem quer usar visual clássico puro, clássico, classicão Sagat. Olha que foda. Visualzão clássico do He-Man Ó. Cabelão amarelo ovo. Puta merda, muito bom, né? Então, você tem aí uma vasta gama de cabeças e o fato delas encaixarem perfeitamente, porra, isso aí bacana demais. Eu vou deixar um, o meu extra com essa aqui, que é uma, como eu já disse, é uma das cabeças que eu acho mais foda de toda a linha, e o outro ali com a cabeça que vem na caixa. Então eu queria tirar essas dúvidas, o pessoal perguntava se cabia ou não. Até a cabeça daquele outro aqui de trás cabe também, mas não sei quem preferiria essa cabeça do que as outras, mas cabe, então não, vocês não teriam problemas com isso. O da Super Set até caberia tá mas ele é muito escuro muito bronzeado e eu não gosto desse lance da de cabeça fica muito diferente do corpo tá então eu nem tentei colocar por conta disso mas também daria para se colocar eu deixei o Super 7 ali apenas para a gente ter uma noção depois da comparação dos corpos deles né acessórios cara e completo como era na nossa época de infância e até mais porque quando a gente era moleque, vinha machado, escudo e espada. Os três estão aqui muito parecidos com o que a gente teve, né? Porém um pouquinho maior para se adequar à escala, principalmente ao escudo, ó. a pintura do escudo, muito parecida também. E a espada. Os dois vieram com a espada um pouquinho torta, como vocês podem ver, por conta do jeito que ela vem no blister. Ó. Os dois meus estão desse jeito. Então ele vem com esses três acessórios aí, ó. escudinho, espada e machado. Fora esses três acessórios, aí vem com mais dois que não vinha na figura vintage. Mãozinha para dar soco, cara, isso faz falta, lembra? Que parecia o dando aquele socão, né? Então, ó, mãozinha para dar soco, fechada. A mão mais relaxada, digamos assim, né? Que dá talvez para ele segurar na cela do gato guerreiro, depois a gente vai ver juntos. E as mãos que estão na figura, duas mãos segurando uma que está para segurar o escudo e outra a espada, né? Os vintage para quem não se lembra vinha com as mãozinhas fixas já na figura, né? E a linha Masterverse sim, já veio começou a vir com trocas de mãos, né? As figuras clássicas não tinham trocas também, era aquelas mãozinha padrão que vem neles, tá? Então tá aí acessórios da figura. E agora vamos falar do visual. Né? vou mostrar esse aqui que tá com a cabeça clássica cara visual não tem o que dizer como eu disse é uma figura para mim impecável impecável eu ainda veio com uma manchinha de tinta ali no escudo tá vendo? acho que pintaram ali o bracelete e borrou pro escudo mas cara nem vai aparecer e eu acho que dá até para tirar muito fácil isso aí com uma acetona alguma coisa mas do resto olha textura textura do de aqui do shortinho do Penisila com sombra. As botas, né? Olha a sombra que tem nisso. Muito boa. Ele vem um suporte para você pôr a espada, coisa que não tinha, né? Então aqui eu pus o machado, porque eu quis deixar ele empunhando a espada, né? Mas. As linhas antigas não tinham isso, aí começou a ser mais fortemente implementado nos Revelation da vida né? e, e manteve-se nessa figura ainda bem, porque ficou muito muito bom. Ah, aqui o protetor, a proteção no peito dele é diferente do man já lançado na linha Revelation, porque ele tem um tórax bem mais largo, então eles tiveram que refazer a roupinha, né? O rosto, eu gostei, como eu disse. Ele tem, cara. Deixa eu dar uma aproximada pra vocês verem aqui. Ele tem uma sombra no rosto. Sombreado, né? Que deixa o bicho bem realista, cara. Muito realista. Olha que fodido isso. Textura da pele. Você vê aqui no abdômen dele. Realmente. Uma baita figura aí do he cara, quem não teve o Classic, quem tá sem grana pra comprar o Classic, quem não pegou isso, não pegou aquilo, é a hora e agora de entrar na linha, né? Agora a coleção começou a ficar séria do he aí na linha Masterverse, justamente com essa figura. Então não tem, realmente não, não tem nada assim que desabone. Fala, Nossa, não gostei disso, não tem. tá Outro ponto que eu falei, pô, He-Man que olha para cima já tá, tá lindo, por quê, ó? Olha aqui, ele olha para cima para a espada. O ó, o remake vintage nem se fala, né? Ele só girava, nem olhava. Mas por exemplo, vou pegar aqui o Super 7, ó. ó olha, o cabelinho prende lá atrás, ó. É isso aqui, o olhado para cima dele, tá? Outro ponto, o remake que põe a espada para cima é outra história. Por quê? Por muito tempo, inclusive na linha classics, eles não tinha, não tinham, né? Essa jogada de punho aqui, ó. Não se fazia isso. Isso aí foi implementado agora, mais recente, pela Super 7. Mas os Classics não tinham. Então, ele erguia a espada. Ela não ficava para cima. Ela ficava para trás. que ficava assim, ó. Certo? E aí, com o advento aqui dessa articulaçãozinha simples, ó, ele quebra a munheca e a espada fica para cima. Certo? Então, esse cara uniu as duas coisas. Ele tem, ele consegue olhar para cima e consegue quebrar a muñeca nessa mão direita aqui, né, que seria a mão da espada. Então ele gira e faz esse jogo aqui, ó, justamente para que a espada fique apontada para cima. Então quer dizer, porra, como eu vou reclamar de uma figura dessa, bicho? Como? Olha a pintura desse cara, meu. Não tem o que dizer. Ele tem um sombreado na musculatura, ó, vocês podem ver aqui. Toda a musculatura dele é sombreada, né? Simplesmente um plástico da cor do plástico que tá ali. Tem sombra em tudo, sombra nas pernas, ó. Cara, é horrível, man Como eu disse, a hora de entrar para coleção é agora, agora. Agora eu vou passar com vocês nas articulações desse cara, aí. Bom, então vamos lá. A articulação dele. Olha para cima, como vocês já viram aí que eu falei, né? Para baixo, isso aqui gira a cabeça, braço sobe em 90 graus, giro, deltóide tronco, deltóide bíceps, articulação dupla no cotovelo, muito boa. Como eu já mostrei, essa mão aqui tem esse tipo de jogo, o giro, e a outra sim tem extensão, flexão de punho e giro, tá? Tem o um jogo aqui, ó, na linha do peitoral, giro de cintura, abertura de pernas, giro aqui em cima da perna dele, articulação dupla no joelho, giro aqui da botinha, extensão, flexão do pé e o um lindo jogo lateral. Então, cara, é tudo que eu gosto em figura de ação articulada. Eu não acho que preciso inventar roda, querer colocar coisa nova, ai, tem que ter isso, tem que ter aquilo. Não, cara. Tendo o básico. Eu já me dou por satisfeito. E o básico para mim, nos dias de hoje é articulação dupla, joelho e cotovelo, né? Pra mim isso aí é primordial, obviamente, rotação do, do, do ombro, essas coisas aí normalmente já tem, mas tendo isso e um joguinho do pé aqui, né? Aquele pivôzinho pra ele ir um lado, pro outro, para mim também já é de bom tamanho nesse tipo de figura, tá? Ai que lindo, puta merda. feliz da vida. Então é uma figura bem articulada, é o He-Man mais articulado dentre todos esses que foram lançados até hoje nessa escala. Escala 6, 7 polegadas, não existe um He-Man mais articulado que esse, tá? Eu já falo para vocês, não existe. Esse é o que tem melhor articulação em todos os aspectos, todos. De tudo que foi lançado o He-Man até hoje. E tá foda. O bicho tá bonito, tá legal, tá do jeito que eu imaginava. Tá uma baita figura. E ficou muito bacana, tá? Eu falei para vocês que esse ia é ser o vídeo mais completo do canal. Eu vou tentar fazer o mais completo possível desse cara aí. E aí, quando alguém quiser saber do rimem, vem no canal do Sagat, que é o vídeo que tem tudo: troca de cabeça, articulação, mostrei pintura, mostrei acessório, tudo. E eu vou mostrar como fica esse rimem no gato guerreiro, né? Então vamos lá. Tá então molecada. Ó. No Gato Guerreiro Revelation, o bicho ficou foda. Foda, imponente. Né? Olha isso. Monstruoso, cara. Ficou bem da hora. Ó. Eu achei que ficou muito foda. Agora, no Gato Guerreiro Clássico, não gostei. Parece um aqueles caras gigantão de academia né, aqueles master, andando de mobilete, véio. o negócio ficou... eu achei que ficou muito pequenininho né, o Gato Guerreiro perto desse He-Man aí, então, meu, não sei, o Gato Guerreiro é lindo, óbvio, uma das coisas mais lindas que existe na minha coleção é esse Gato Guerreiro, mas eu prefiro o He-Man exposto no Gato Guerreiro Revelation aí, cara, sem a menor sombra de dúvidas aí. Tá? Sem a menor sombra de dúvidas. E fica lindo, olha isso. Ó. E aquela mão espalmada ficou bacana, né? Que dá a impressão que ele tá realmente segurando ali na cela do gato. Eu achei que caiu bem para caralho isso aí. Então ficou... Esse gato é foda. Puta merda. Muito bom. Muito bom mesmo. Então tá aí, ó. Se vocês quiserem ver um lado a lado, ó. Eu acho, na minha opinião, na minha humilde opinião, ficou bem melhor a montaria dele aí no Revelation. Por conta, óbvio, da escala, né? Vamos ver se um dia sai um gato guerreiro mais clássico. Talvez aí pra essa minha. Mas enquanto isso. Ele vai montando nesse gato que é um belo gato guerreiro inclusive. Diga-se de passagem aí. Agora vou dar um pause no, no, no vídeo. Vou arrumar o rimenzinho em pé ali. Vou comparar o corpo dele com o antigo né, revelation. E aí a gente já mata esse vídeo aí. Tá então ó claramente né é, já dá para ver que o, o, o tórax ali é outro. Não tem nada a ver um com o outro. Tamanho das tetas do he aqui. Aqui é mais. Um tronco menorzinho, né? Fica até estranho. né? O peitinho dele é muito pequeno ali. O abdômen é outro, a barriga é outra. Você vê aqui, ó. Três gomos de, de musculatura. Aqui só tem dois, ó. Então, esse tronco é totalmente refeito. Vamos ver o braço que a gente acha, se é o mesmo ou não. Ó, o braço. Me parece que é exatamente o mesmo. Né, poderiam ter feito até um braço um pouquinho mais forte Não sei como aumentar o tronco ali Mas eu acho que na verdade o tronco desse que tava errado estava zoado, que dava esse aspecto esquisito Mas o braço é o mesmo braço E as pernas também Muito me parecem as mesmas, tá? É, não consigo afirmar categoricamente Mas pelo que eu tô vendo ali É a mesma perna tá? Então, olha a diferença que deu um tronco, né? O tórax aí, mais forte, mais largo, já mudou totalmente, né, a cara aí da, da figura. Então, nota-se aí que é a diferença que deu. Porque, olha, fora o caimento aqui, né, o recorte do peitoral tá melhor aqui. Aqui sobra um pouco de cada lado e então, então, você vê que foi feito aí com um esmero muito foda esse rimen. Ah, quem não gosta, de que tá parecendo um macaco essa cara dele. Lembra realmente, mas... É feio como tinha que ser. tá? E aí você tem a opção de trocar as cabeças como esse outro que eu pus aqui. Caso vocês tenham alguma sobrando dos Classics. Dá para pôr nesse cara aí sossegadamente que vai encaixar perfeito. tá? A escalinha desses bichos, como que tá, Sagate? Ele é linha Masterverse, então é para ter em torno de 17, 18 cm. 18 cm exatamente. Escalinha ficou um pouquinho mais baixo. Eu acho que é por conta do tórax tá me parece que ele é mais alto daqui para cima até a cintura é quase a mesma altura então talvez o, o tórax aqui mais largo aumentou para cima alguma coisa assim mas é pouca olhando assim sem medir é até difícil falar qual que é mais alto dá para ver que é esse cara mas é é pouca coisa tá e é isso aí molecada espero que vocês tenham gostado aí do review Tentei fazer o mais detalhado possível, né, para quem tem intenção de pegar ou não conseguir ver, e tirar suas próprias conclusões, não só do que eu tô falando, mas conseguir ver o maior quantidade de detalhes possíveis, né, não não ir na, no papo só de, de quem faz o vídeo, mas tirar as próprias conclusões. Mas a figura, no, ao meu ponto de vista, tá bem, bem legal, bem interessante aí para você ter. Na sua coleção dos mestres do universo. Tá bom? Quem tiver rasgando dinheiro. Fala, porra, desisti da vida. Vou jogar dinheiro fora. Pode fazer parte aí do clube do Sagat. Apenas R$1,99 por mês. Vocês não vão ter benefício nenhum. Mas vai estar tá dando uma força aí pro canal. E é isso. Fico por aqui. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Fui.